E aí, pessoal? Hoje estamos aqui para falar de um problema que é o barulho da direção hidráulica. Esse barulho é aquele barulho que quando você liga o carro, você escuta um barulho estridente, parece que está moendo tudo. Conforme vai esquentando, esse barulho vai diminuindo, até entrar numa normalidade, você escuta só o barulho do motor, e a grande maioria dos proprietários acabam se acostumando com isso, tá? É um fenômeno que acontece que se chama cavitação em óleo. Se você jogar no Google cavitação em óleo, vai aparecer lá uma infinidade de exemplos, de explicações técnicas, mas eu não quero tornar o nosso papo maçante hoje aqui, tá? Todos os carros usam mais ou menos o mesmo que usam o sistema hidráulico, tá? Praticamente usam o mesmo sistema, tá? É uma bomba que pressuriza o óleo que vai te auxiliar no movimento da direção para fazer o estressamento das rodas, tá? Então essa força hidráulica é o que te auxilia no movimento. A gente vai se concentrar nos modelos Subaru hoje aqui até 2007. Seriam os WRX dos chassis GD até 2007 e as Foresters do chassi SG também até 2007. Por que eu falo 2007? Porque em 2008 a Subaru mudou o monobloco, mudou o projeto, relocou o reservatório hidráulico para uma outra posição e resolveu o problema. Não sei se era um problema sabido ou foi coincidência, mas resolveram. Então, primeiro a gente só vai entender como funciona uma bomba da direção para depois cair para os exemplos práticos, tá? Eu tenho aqui, essa é uma bomba do WRX, uma bomba hidráulica da direção. Muito bem. Então vamos lá. Nessa parte aqui, ok? É a parte pressurizada. A bomba roda, ok? Conforme ela roda, ela tem um eixo, um centro cheio de cortes, e nesses cortes existem palhetas móveis. Conforme ela roda aqui dentro da carcaça, essas palhetas saem por força centrífuga, tá? Encostam na parede, vão bombeando óleo e vão se recolhendo nesse recorte. E assim sucessivamente, bombeando o óleo. Então aqui sai alta pressão, ok? E nessa parte aqui é onde ela suga do reservatório o óleo. Nos WRX, quando dava esse problema, era e é muito conhecido. Existe embaixo dessa tampa, você solta esse parafuso aqui, espero que dê para ver bem daí. Embaixo dessa peça, que é a entrada de óleo, existe um O-ring de vedação. Esse O-ring, com vazamento, com ressecamento, ele permitia a entrada de ar. Com a entrada de ar, faziam-se as bolhas, e essas bolhas fazem um suicídio coletivo na parte de alta pressão e geram aquele barulho. Vê lá no Google. O que se faz? No WRX é normal, troca-se esse O-ring, ok, resolveu. Mas aí tinha gente que se perguntava, pô, mas se tinha vazamento, por que não sai óleo? Muito simples, a parte pressurizada, que se tivesse vazamento vazaria aqui, é esse lado. Desse lado é só sucção, é baixa pressão interna. Então, em vez de sair óleo, ela suga o óleo e suga o ar junto, tá? Por isso que gera o barulho. Então, nos WRX, que o problema de cavitação é menor, vocês já vão entender por quê. Às vezes, trocando esse O-ring, algum reparo, resolvia. Porém, na Forester, temos um problema muito exacerbado. O reservatório é muito mais baixo do que o reservatório no WRX. Então, na hora que você desligava o carro, o óleo acabava retornando para o reservatório, formando uma coluna de ar. Quando você ligava o carro, esse ar todo subia, ficava batendo, criando bolha, fazendo esse barulho todo, e demorava até o óleo afinar, até esquentar, até conseguir drenar aquelas bombas, ou seja, rodar e voltar para o reservatório e ali fazer a separação, né, ar-óleo, demorava. Então, a gente vai passar um tutorialzinho
para resolver esses problemas da Forester série SG. No WRX, quem quiser fazer, vai melhorar, mas é algo que, como o problema é menor em comparação às Foresters, é convivível no WRX. WRX, se está tudo vedadinho, praticamente não faz. A Forester, na grande maioria, faz, ok? A gente vai ver na sequência os vídeos dos modelos, tá? Eu vou passar o modelo Blob, depois o modelo Hawk, para vocês verem que é muito similar. Depois eu vou falar dos modelos 2008. E por último, a Forester com a solução, tá? Acompanha. Aqui já temos um Blob, ok? 2004, 2005. A bomba é aqui o reservatório. Dá para ver que a mangueira desce, mas a altura, a diferença de altura não é tão grande como na Forester. Vamos ver um Hawk? Ali mesmo a situação. Bomba e ali o reservatório. Praticamente a mesma altura do Blob, ok? Vocês veem que a diferença de altura deve estar dando aqui, colocar em dedos, ó, a tampa está aqui, talvez uns 4 dedos do máximo do reservatório até o nível da bomba. Aqui temos um WRX 2011, ok? Aqui dá para ver bem, ó. Eu vou até baixar aqui. Olha a altura do reservatório lá e a altura da bomba aqui, tá? Tá mais ou menos na horizontal. Tá vendo que o reservatório tá acima lá da linha. Por isso que os 2008 para cima já o problema foi muito diminuído, praticamente resolvido. Aí, pessoal, vocês viram aí os exemplos dos WRX. Deu para reparar que não é tão grande a diferença de altura do reservatório para a bomba. Agora, nas Foresters SG, eu estou com um reservatório aqui. Esse é o reservatório original, ok? Da SG, SG9. Por aqui vocês podem ter ideia da diferença de altura. Tentar pôr de uma madeira que vocês vão entender. Aqui é aquela entrada da bomba, que a bomba está aqui. Fica exatamente dessa maneira aqui, ligada lá no carro, ok? Vou tentar pôr da maneira mais reta possível. Aqui vocês podem ver a diferença de altura. A bomba aqui em cima tem que sugar o óleo do reservatório aqui embaixo. Vocês veem que é uma coluna grande a ser vencida. Então, vamos lá para a Forester agora. Vou mostrar lá o que tem que ser feito, passar medidas, etc. Para quem quiser resolver as SG9, tá fácil. Faz em casa. Bom, aqui estamos já com o projeto solucionado. Bomba da direção está ali. Ok? A entrada da bomba está aqui. Aqui o reservatório. E vejam que, vou colocar de frente, o reservatório aqui ficou mais alto do que a bomba lá, tá? É essa linha aqui da bomba, tá? Dá para ver daqui, ó. Vem, o reservatório está mais alto, com a marcação de nível mais alta que a bomba. Resolveu instantaneamente o problema, tá, pessoal? O que fazer? Então vamos lá. Primeira coisa, tentar pegar lá embaixo. Vocês estão vendo esses dois espaçadores aí? Aqui está o reservatório, aqui é o suporte original, ok? Até ali, e lá para baixo saem dois tubos, tá? Para subir o reservatório. Como foram feitos esses dois tubos? São tubos de... vocês podem pegar o diâmetro que quiser, ok? Não tem muito problema de diâmetro. Mas é um tubo que passe um parafuso M6 no meio. O diâmetro externo vocês escolhem. Eu escolhi um de 20 milímetros de diâmetro para exatamente dar bastante sustentação no reservatório, tá? Ou seja, é um tubo de 85 milímetros a 90 milímetros de comprimento. E vocês vão comprar dois parafusos, que são aqueles ali, tá? Dá para ver bem ali, ó. O parafuso de 100 milímetros, que é o suficiente para atravessar e poder pegar a rosca original lá embaixo no monobloco, tá? Esse reservatório que eu usei é o reservatório do WRX, com a mangueira original do WRX. A única coisa a fazer no radiador, tem essas duas orelhas para segurar esse caninho. Eu cortei a de baixo, tanto que vocês veem que não está prensado, ó, passa normal, para evitar dessa orelhinha ficar cutucando a mangueira e poder furar, ok? E, por último,
essa mangueira é importante, é o retorno, é o que liga no reservatório. Eu coloquei nesse formato espiral porque, não se esqueçam, o motor trabalha em cima de coxins quando ligado, ele oscila. Então, se ligar a mangueira direto daqui para cá, você pode trincar o pescoço do reservatório aqui, ok? Então faz esse loop para poder ter movimento do motor e não interferir no reservatório. Aí pessoal, vocês viram que é simples a solução, dá para fazer em casa. Quem quiser, dá para usar o reservatório original da Forester e só trocar, aí vai numa casa de borracha, acha uma mangueira, claro que nitrílica, não borracha natural, porque ataca com óleo, vai estufar e vai dar problema. Você vai pegar uma mangueira lonada, porque isso aqui, nessa parte, a sucção é grande. Se ela for mole, na hora que sugar, ela vai fechar. Então você pode trocar a mangueira, relocar onde você quiser o teu reservatório, ou usar aquele modelo que eu acabei de falar do WRX. Dá certinho, só aquele cuidado da travinha lá no radiador, etc., para evitar de roçar a mangueira e acontecer alguma perfuração, ok? Resolve fácil. Passe esse vídeo, pessoal, para as pessoas, manda o link para evitar as pessoas gastarem dinheiro à toa. Às vezes a bomba é condenada, é uma bomba cara, gasta esse dinheiro à toa com um problema fácil de resolver, tá? Quem é apaixonado, que gosta, um entusiasta, faz em casa, vocês sabem que tranquilo, ok? Vamos ficar por aqui. Em breve a gente vai fazer o vídeo final da Forester, tá? Do projeto STI. Vai acompanhando aí, tá bom, pessoal? Um abração.